eu que agradeço. É um prazer enorme quando a Tatiana me chamou. Acho que eu conheço a Tatiana desde que ela estava na pós-graduação, né, Tatiana? E a gente estava numa tese junto, na verdade, uma dissertação de mestrado. A Tatiana estava na banca e eu era co-orientadora, uma aluna do Wagner Seixas. Eu vou mostrar alguns dados aqui hoje que antecedem aquela dissertação. Então, é um prazer. Eu continuo colaborando com Wagner e Antônio Galina mais fortemente lá no Instituto de Bioquímica Médica. Então, é biofísica quase bioquímica. E quase nutrição, porque eu e Eliane também temos colaborado bastante nos últimos tempos. E quanto mais, melhor. É, na verdade, muito do que eu vou apresentar para vocês nasceu de um grupo de alunas que eram alunas da Faculdade de Nutrição aqui da UFRJ e que foram fazer iniciação científica no laboratório. Então, eu, como a Tatiana falou, a minha formação ela é toda na área de função tiroidiana. E eu sempre estudei bócio, mecanismos de bócio, biossíntese hormonal. Está aqui a Andréia, que foi a minha primeira aluna e agora é docente da UFRJ. E a minha grande paixão é o tireócito. Então, eu não tenho uma trajetória em controle da massa corporal. Mas esse é um exemplo de como o ingresso dos alunos de graduação dentro do âmbito, né, de um laboratório de pesquisa pode introduzir novas linhas de pesquisa no laboratório, que venham a ser bem-sucedidas e capilarizar as redes de colaboração entre um instituto e outro, porque, na verdade, nós somos divididos em institutos por questões, muitas vezes, históricas, mas a ciência ela não tem pátria nem muros dentro da universidade, nem lugar nenhum, né? Os cientistas têm pátria, mas a ciência não. Então, uma boa pergunta, feita por um excelente aluno, ela deve ser perseguida por alguém que está fazendo pesquisa. E foi o que aconteceu conosco. E eu comecei a trabalhar com o controle da massa corporal na década de 90, com uma aluna que ingressou na iniciação científica, que foi aluna de vocês, a Renata Araújo. Vou mostrar vários dados da Renata no início. E vou passar, então, pela relação tireoide-massa corporal, controle da massa corporal, por influência da Renata. E, mais recentemente, o que a gente tem feito com relação às diferenças de dimorfismo sexual dos diferentes gêneros, né, porque a gente sabe que a distribuição de gordura e controle de massa elas são diferentes entre homens e mulheres e também nos animais, entre machos e fêmeas. Isso já caminhando na colaboração que nasceu em 2003, com Leopoldo Demes no Instituto de Bioquímica Médica e os mecanismos de geração de calor e gasto energético. Então, eu vou passar por essa contribuição em termos de mecanismos moleculares que a gente fez nessa última década. Então, há muito, né, desde o início do século passado, se sabe que no hipertiroidismo, no aumento da quantidade de hormônios tiroidianos circulantes, há enorme perda de peso em humanos, isso é espécie específico. Vocês podem dar a dose de T4 que vocês quiserem para ratos e camundongos e eles são super resistentes à perda de peso. Mas humanos, assim como os coelhos, que foram os trabalhos que eu fiz com o Leopoldo, eles perdem peso muito rapidamente. Aquilo que é chamado de tireotoxicose. Então, há uma perda de peso importante e é acompanhado de um aumento de consumo de oxigênio em todos os tecidos, que não estão aqui, os diferentes tecidos, do organismo que foi analisado, né? Um desses tecidos era músculo esquelético, e daí nasceu a minha colaboração com o Leopoldo, que trabalhou com a cerca de músculo e mecanismo de termogênese, mas eu não vou falar sobre esse mecanismo especificamente hoje. E o hipotiroideu é o oposto, né? Ele tem uma diminuição de consumo de energia e não tem aquele ganho de peso, embora a literatura e muita gente que quer tratar e ter o paciente na sua mão diga que o hipotiroideu, você engordou porque você está hipotiroideu. O hipotiroidismo leva a um ganho de massa corporal em torno de 10%, muito devido a acúmulo em seres humanos de chamado mixedema, acúmulo de subcutâneo de substâncias que são ácido hialurônico, né, os polissacarídeos subcutâneos, e não é acúmulo de gordura propriamente dito. Por que isso acontece? Por quê? No hipotiroidismo, os pacientes, por essa diminuição do consumo, eles ficam mais hipofágicos. Então, há uma relação, e vocês sabem muito bem disso, né, entre o gasto energético e a ingestão alimentar. Então, por isso que o controle do peso corporal nem sempre acompanha essa questão do aumento ou diminuição do gasto. E a gente
começou a trabalhar pensando muito nisso. O hipertireoidismo, por outro lado, acontece muito parecido com o diabético. Eles aumentam muito a ingestão e perdem peso, que, aliás, é o que todos nós queríamos, né? Então, o nosso sonho, né, a gente que trabalha com isso, é descobrir como a gente pode comer tudo que a gente quer e perder peso. E não é simples. Eu vou mostrar para vocês, então, por que que não é simples. A gente tem alguns dados com relação a isso. Então, a leptina, a gente sabe, é um hormônio que derivado do tecido adiposo branco, mas também de outros tecidos, mas do tecido adiposo branco. Em seres humanos, quanto maior a massa de tecido adiposo, maior concentração sérica de leptina. E aqui, então, portanto, altos níveis de leptina, aqui baixo nível. E quando a leptina foi descoberta, na década de 90, ela era o hormônio que ia resolver a questão do peso corporal. Ah, Denise, mas você falou que o hipertireoidismo leva à diminuição de peso, então vamos tratar a obesidade com o T4 para perder peso. Só que o T4, ele age no coração, fazendo arritmia cardíaca, por exemplo, né? Então não dá para usar o T4. Eu sei que muita gente usa T4, T3 nas fórmulas, mas isso é um caso de polícia, tá certo? Porque leva a perda de massa óssea, leva a arritmia cardíaca, fibrilação atrial, entre outras coisas. Então, a leptina, né, com ação metabólica de controle de peso, era nova na década de 90, era nova, aquela molécula que ia resolver. Mas aí nós descobrimos que quando se faz restrição calórica, diminui a leptina e a indução de fome. E quando aumenta a leptina, deveria haver diminuição da fome. Então, por que se instala a obesidade se os obesos têm altos níveis de leptina? Por causa da resistência hipotalâmica. Eu não vou falar desses mecanismos centrais que vocês sabem muito bem. A gente, na verdade, ficou muito interessado nessa, que é a balança energética, que vocês bem conhecem, né? De um lado, o intake, né? A entrada de alimento, e do outro, a questão do consumo de oxigênio, que é como a gente mede o gasto energético. E quais os mecanismos de desregulação dessa balança? E é em cima disso que a gente vai conversar hoje. Então, se sabia há muito tempo que se medindo o consumo de oxigênio é uma forma de você, indireta, de medir aquilo que a gente chama de termogênese obrigatória ou facultativa durante 24 horas. A gente mede o consumo de oxigênio, seja no animal inteiro, e também atividade motora espontânea, vocês vão ver ao longo da minha palestra, mas a gente também isola mitocôndria e vê consumo de oxigênio mitocondrial. Então, a gente vai, por isso, os mecanismos moleculares. A gente vai caminhar hoje do animal inteiro até a mitocôndria desses animais em diferentes tecidos. Então, a primeira parte da palestra, ela vai estar relacionada, isso foi a tese da Renata, que falou assim para mim: eu quero ficar no laboratório, eu quero continuar no laboratório. Ela trabalhava com a ação do estrogênio sobre a tireoide, mas eu quero trabalhar com alguma coisa relacionada à nutrição. Não quero mais dimorfismo sexual e tireoide, que era uma pergunta minha. É uma linha de pesquisa do laboratório, porque mulher tem mais doença tireoidiana. E ela falou: não quero, é uma excelente aluna. E aí eu, conversando com ela, a gente chegou à conclusão de que havia alguma lacuna nessa questão, que era o seguinte: quando a gente faz a restrição energética, há perda de massa, mas será que há uma alteração na composição corporal quando aquela diminuição, aquela variação hormonal que a gente sabe que acontece durante a restrição, ela é reposta? Por exemplo, se a gente sabe que durante a restrição, sabia nessa época, né, que durante a restrição alimentar havia diminuição do eixo tireoidiano. Então eu tinha conseguido com a Renata juntar a função tireoidiana, pela qual eu sempre fui apaixonada, com a questão da restrição alimentar. Então, quando a gente faz restrição, T4 diminui, T3 diminui. Com a tendência de diminuir, ao invés do gasto energético ele ser mantido, ele é diminuído. E aí uma nova balança é atingida, se diminui ingestão, se diminui gasto. Então, essa diminuição do gasto secundária, diminuição da função tireoidiana, lembram que o hormônio tireoidiano é fundamental para o consumo de oxigênio, será que isso estaria relacionado à preservação da composição corporal? Então, qual era a nossa pergunta? Se eu não der T4 para um indivíduo, assim, qualquer um, mas uma vez em restrição calórica, a gente sabe que o T4 diminui, se a gente repuser o T4 para os níveis da normalidade, porque isso seria uma boa abordagem terapêutica,
né, os nossos pacientes em restrição, depois de um certo tempo, inclusive, eles ficam resistentes à perda de peso. E isso está associado à diminuição do gasto energético, está, por sua vez, associado à diminuição não só de hormônio tireoidiano, mas também de leptina. Então, vamos repor esses hormônios. A primeira parte da minha palestra vai ser isso. O que, que a gente viu? Então, a gente sabe, aí é o eixo, para quem não conhece a tireoide, né, o hipotálamo secreta TRH, os neurônios secretores de TRH estimulam os tireotrofos a secretar TSH pela hipófise, e o TSH estimula a tireoide a produzir esses hormônios que são metabolicamente ativos e, por sua vez, fazem feedback negativo na hipófise e no hipotálamo, e assim nós temos normalmente T3 e T4 normais e TSH normal. E no final da década de 90, o Arrima, ele publicou um trabalho na Nature muito elegante, que mostrava que durante o balanço energético negativo, e o que ele fez foi jejum, tá certo? Ele não fez uma restrição alimentar, ele botou os animais em jejum por 24, 48 horas, havia diminuição, então a diminuição é aguda de T3 e T4, e que essa diminuição era secundária à diminuição do eixo. E, portanto, mostrou a Rima, vocês vejam que é na mesma época que a leptina está sendo descrita e descoberta, a Rima mostrou que essa diminuição de TRH e TSH era secundária à diminuição de leptina. Então, se a gente, injeta leptina, TSH e TRH. Então, ele cruzou pela primeira vez aí o eixo tireoidiano com a leptina. Né? Então, a leptina regula a ingestão alimentar, mas também regula a função tireoidiana. Então, essa é a primeira mensagem. Então, a diminuição de leptina durante a restrição calórica, ela leva ao aumento de NPY, AGRP, os neurônios orexigênicos, eles são estimulados, anorexigênicos diminuídos, por isso o indivíduo tem mais fome, mas além disso, isso está relacionado à diminuição do TRH, que leva à diminuição do TSH, que leva à diminuição do T3 e T4. E aí nós nos perguntamos assim, bom, então o mecanismo central, a Rima estava descrevendo, e durante aquele mecanismo de jejum, né, e durante a restrição energética, é provável que a mesma coisa esteja acontecendo. Mas ele não tinha estudado nenhum mecanismo periférico, porque o T3 e T4 eles são secretados pela tireoide, mas eles são metabolizados. O T4 ele gera T3 nos diferentes tecidos e outros metabólitos. Esse aqui, por exemplo, a gente tem publicação com o T2, que tem vários trabalhos, FASEB, Diabetes, não nossos, né? Mostrando que um dos metabólitos é metabolicamente ativo e pode servir para melhorar a esteatose, resistência insulínica. Tá? Mas essa parte eu não vou poder falar hoje, porque não tem tempo. Eu vou falar do que a gente descobriu em termos de metabolismo periférico. O T3 é o hormônio que leva ao aumento de consumo de oxigênio, não é o T4. Quem age no receptor é o T3 nuclear. Então, nós nos perguntamos se esse metabolismo periférico poderia estar alterado durante a restrição alimentar e a falta de leptina, além da função tireoidiana. E nós não fizemos jejum, fizemos só restrição alimentar para simular o que acontece com os nossos pacientes. Então, quem faz essa metabolização são as desiodases, aqui os átomos de iodo na molécula, em azul, o T4 tem 4 iodos. Quando ele sofre a perda de um iodo, gera o T3, que tem 3 iodos, e especificamente no anel externo da molécula. E só quem faz isso são essas duas enzimas, a desiodase do tipo 1 e a do tipo 2, que são as enzimas chamadas ativadoras, é uma metabolização que ativa o hormônio. E tem a metabolização inativadora, que leva a uma molécula que não tem iodo no anel interno, que é o T3 reverso, e eu vou falar sobre esse hormônio inativo durante a obesidade em breve, então atenção. Ele é gerado quando a desiodase do tipo 3 é ativada. Para vocês terem uma ideia, em 2007, nosso grupo mostrou pela primeira vez a indução dessa enzima no coração pós-infarto do miocárdio. Foi um trabalho que fez uma mudança de paradigma, porque pós-infarto há uma diminuição de T3. E as pessoas achavam que era por mecanismos inflamatórios, e a gente descobriu que essa enzima ela não existe no miocárdio, e ela é induzida depois dele ser submetido à hipóxia. Por que o T3 tem que diminuir? Para proteger, provavelmente, o miocárdio de aumento de consumo de oxigênio, tá certo? Então, a dança, eu costumo chamar a dança dessas enzimas, onde elas não estão, elas podem aparecer, tá certo? E mais, onde elas estão, elas podem ter atividade aumentada ou diminuída. E isso modula os níveis de T3 no intracelular. Então, o que a gente dosa no sangue, não necessariamente é o que está acontecendo no intracelular. Isso vai mudar a sinalização do hormônio. Então, a gente conseguiu mostrar que há alterações no metabolismo periférico. Então, esse foi o primeiro trabalho da tese de mestrado, ainda da Renata.
A desiodase do tipo 1, ela é predominantemente hepática, e há uma diminuição da desiodase do tipo 1 na restrição energética. E essa diminuição, essa enzima, ela é regulada pelo próprio T3. Como o T3 diminui, lembram que eu falei para vocês que o T3 e o T4 diminuem. Ela podia estar diminuída só porque o T3 diminuiu. É causa ou é consequência? Então nós repusemos T4 a esses animais, porque T4 é o principal produto da tireoide, para a gente simular efetivamente a produção nos diferentes tecidos. E quando a gente repõe T4 nesses animais com restrição calórica, a gente vê o seguinte, olha que interessante, aqui o controle e o em restrição. T3 cai de 87 para 49, T4 de 4,7 para 3,5, tudo isso é significativo, só com a restrição, ela fez restrição de 40% da ração comum. TSH fica indetectável, que é o controlador, né? E a leptina cai muito. Estão vendo? 30 dias de restrição. E o que aconteceu foi que quando a gente repõe, quando a gente repõe o T4, aqui duas doses, essa dose menor, ela bota o T4 até maior do que o normal, porque a gente repõe T4, é uma dose baixa, que também aqui fica maior do que o em restrição, tá vendo? Então, fica acima do controle, mesmo essa dose baixa. Mas observem o que acontece com o T3. O T3, ele aumenta, porque ele é produto do T4, mas quando o animal está em restrição, ele não aumenta quando não aumenta aqui. Então, a gente descobriu que havia uma resistência ao aumento do T3. Apesar desse T3 ter ficado com níveis próximos do controle. Como ele é o regulador das desiodases, a gente perguntou, será que a desiodase nessa situação, apesar do T4 ter ficado mais alto, o T3 está normal no animal em restrição, a desiodase normalizou? Para saber se a desiodase era causa ou consequência. O que a gente mostrou foi que, efetivamente, a desiodase ela aumenta de forma dose dependente com as duas doses de T4. Então, ela é consequência da diminuição da função tireoidiana durante a restrição, e não a causa. Bom, e o que é interessante é essa resistência ao aumento do T3. Então, há uma resistência para aumentar T3, como se o organismo estivesse se protegendo do aumento de T3 durante a restrição alimentar. Isso é a causa da resistência à perda de peso. E aí, o que acontece em termos de composição corporal com esse animal? Se a gente consegue repor o T3 dando o T4, que bom, né? A gente pode fazer com que os nossos pacientes voltem a perder peso e sem os efeitos deletérios, porque o T3 sérico não está aumentado. Eu não estou causando hipertireoidismo. Então, o coração não vai ficar submetido a esse T3. Será? Então, o que a gente viu é que o consumo energético desses animais também tem uma resistência ao consumo energético. Ele só normaliza, ele cai durante a restrição, né, como aquela balança que eu falei para vocês, ele não volta, mesmo com o aumento de T3 que acontece aqui, ele só vai voltar com a dose maior de T4. Então, o consumo energético, aquela dose que normaliza o T3, não é suficiente para aumentar o gasto energético. E a composição corporal? Então, tem também resistência ao aumento do consumo de oxigênio. Então, há resistência nos mecanismos celulares à ação do T3. E olha quando a gente vê a questão da proteína. A proteína cai com o T4 da carcaça, né, de 4,4 para 3,3 com a menor. Isso no controle, ele está ingerindo normalmente. Quando a gente dá a dose de 5, cai. O T4 é um hormônio catabólico. Então, a perda de massa magra desse animal. Massa mais até a massa magra, vejam, do que gordura epididimal, reto peritoneal e gordura. No controle, você perde mais massa magra ao administrar T4 do que massa de tecido adiposo. Então, não é para definitivamente usar, né, T4 nos nossos pacientes. E no animal em restrição? O animal em restrição, gente, é muito pior com a menor dose de T4, aquela que nem normalizou o T3, você já tem uma perda significativa de massa proteica. Então, imagina o paciente em restrição alimentar, você mandando colocar T3 na fórmula ou algum metabólito do T3, isso é absolutamente inconsequente. Paciente pós-menopausa que tem perda óssea, pior. Tá certo? Pós-menopausa, perda de massa muscular, pior ainda. Então, não é uma boa abordagem, ok? Primeira conclusão. Rato, tudo rato.
A gente não fez em seres humanos, mas eu não, é porque eu não tenho coragem de dar, obviamente, T4 para os seres humanos, porque eu tenho certeza que vai acontecer a mesma coisa. Olha só, esses animais são resistentes ao hipertireoidismo. Lembrem que eu falei? São animais que eu dou uma dose de T4 10 vezes maior do que em seres humanos e os animais não perdem peso, eles perdem massa magra. Se eles são resistentes, está acontecendo isso, imagina um experimento desse em seres humanos. Não é para ser feito, tá certo? Bom, então, mesmo com T3 normal e com o consumo de oxigênio normal, você vê perda de massa magra. Essa é a mensagem. Então, a diminuição de hormônio tireoidiano é feita para que haja preservação da massa corporal. Tá certo? Da composição corporal. Senão a gente vai mudar a composição para o lado que a gente não quer, que é perda de massa magra. E aí a gente se perguntou, e se a gente normalizar não o T4, mas a leptina? Porque o Arrima tinha mostrado que a leptina normalizava naturalmente o eixo tireoidiano no jejum. Ela normaliza o eixo tireoidiano no animal em restrição alimentar? E como ficam essas desiodases nesse modelo? Então a gente normalizou a leptina. Vejam, esse é um outro trabalho da Renata. Controle. Em restrição, a leptina caiu bastante. Ela deu uma dose de leptina que normalizou a leptina. O TSH não foi completamente normalizado, mas está bem próximo do controle. Aqui ele difere só da restrição alimentar. Estão vendo? Então ele fica igual, significativo. Então normalizou o TSH. O T4 ainda não. E o T3 também não. É uma questão de tempo ou a leptina nessa condição não é tão eficiente? A gente vai discutir isso. Porque também a gente só fez leptina 10 dias, porque é muito caro. Então, não sei se no longo prazo isso tudo se normalizaria. Mas vejam que houve um aumento, né? Daqui para cá, houve um aumento. E a corticosterona está aumentada na restrição. A gente esquece muito do cortisol, que é um hormônio que aumenta em situação de estresse, e a restrição alimentar é estresse. E a leptina não é capaz de normalizar nesse modelo cortisol. Isso aqui tudo eu já falei. Bom, então a desiodase hepática, que diminuiu, ela volta ao normal com a leptina, mesmo o T3 não tendo voltado, mostrando pela primeira vez que a leptina tem uma ação direta no fígado, regulando a metabolização dos hormônios tireoidianos. Então, a leptina, além dela estimular o eixo tireoidiano, a gente vê ela tendendo a melhorar a função tireoidiana na periferia. E ela é um hormônio termogênico, assim como o T3. Mas a desiodase tireoidiana não volta. E a gente já sabe que é porque a leptina tem uma ação direta sobre a tireoide, dediferenciadora, ela bloqueia a tireoide. Ela melhora a ação periférica, mas bloqueia a tireoide. Inclusive, há dados, a gente trabalha muito com câncer de tireoide, de aumento da sinalização da leptina no carcinoma de tireoide. Daí explica por que pacientes obesos têm mais carcinoma e por aí vai, mas é outra palestra. Tá? Bom, aí o que a gente vê é que a ação sobre a tireoide é bem diferente do que ela faz. Então, na periferia, ela tende a ajudar o T3, que aumenta. E aqui o TSH está estimulado, por isso a gente suspeitou que era uma ação inibitória direta. Depois a gente testou em célula e é isso mesmo. Bom, mas o que eu quero mostrar é que durante a restrição alimentar, há um aumento da desiodase do tipo 2, que produz T3 localmente no hipotálamo. Isso está bem descrito numa revista pesada, que os neurônios que controlam a fome e a saciedade, eles têm desiodase ali em torno deles, não é o próprio neurônio, mas as células, provavelmente gliais, que estão ali no hipotálamo, elas aumentam a desiodase do tipo 2, isso regula o CP local e regula a fome e saciedade. Esse é de um grupo americano muito interessante. A gente reproduz, então, esse aumento da D2, ele é importante para o efeito orexigênico. Tá certo? O que acontece durante a restrição. Então, o T3 lá no hipotálamo. Mas olha que interessante. A desiodase do tipo 2 no tecido adiposo marrom, que é um tecido metabolicamente ativo, ela cai na restrição alimentar e a leptina normaliza ela. Mesmo T3 e T4 não normalizados, a leptina tem uma ação. Então, qual é a mensagem aqui? A leptina ela tem uma ação periférica que melhora a ação do hormônio tireoidiano. Então, até faz sentido que ela bloqueie um pouco a própria tireoide para não aumentar, faz sentido, para não aumentar muito o gasto energético e talvez até ajudar naquela perda de massa magra. E talvez esse seja o mecanismo que eu vou mostrar para vocês agora do porquê a gente não aumenta tanto o gasto energético quanto deveria quando a gente ganha peso. Porque a gente não ganharia peso, né? Bom, então, para concluir essa parte, a diminuição da leptina, do TRH e do TSH, que são esses mecanismos centrais mostrados pelo Arrima. Nós mostramos, nesses dois trabalhos, que há uma regulação também da periferia, que a leptina regula
positivamente as desioidases em fígado e rim e no tecido adiposo marrom. Então, isso pode explicar a ação termogênica da leptina. E, em seguida, a gente foi ver o que acontece quando o balanço energético é positivo. O que acontece em termos de gasto energético. Então, na obesidade, tem um aumento da ingestão, mas o gasto energético ele não deve aumentar tanto. E por que isso não acontece? E são ratos suísta submetidos à dieta hiperlipídica, high fat. Aqui aumento de carboidrato e aqui aumento de proteína. Então, todos têm aumento de gordura retroperitoneal, não importa se é high fat, carboidrato ou proteína. Também subcutâneo. E epididimal é um pouquinho diferente, mas todos ganham massa. E eu vou focar no high fat, a gente publicou, porque o high fat é aquele que faz, a nível de leptina semelhante, é o que faz a alteração do TSH mais forte, e a gente focou no high fat, é o que tem mais estudos na literatura, e o fat é o vilão, né? Então a gente focou no high fat. Então o que a gente viu no high fat? Que a leptina aumenta, e que a expressão do TRH aumenta e do TSH. Isso explica por que os dados epidemiológicos mostram uma correlação positiva entre massa corporal e TSH, na maior parte dos estudos mundiais. Quanto maior o índice de massa corpórea, maior o hormônio tireotrófico. E a gente vê os pacientes, muitas vezes, com T3 no limite, T4 no limite, diz, o obeso é hipotiroideu, mas o TSH está alto. Está certo? TSH está alto e está no animal também. E a gente vê, mas olha só, o TRH fica no hipotálamo. O hipotálamo não é resistente à leptina? Esse artigo quase não é aceito na endocrinology, porque o revisor falava, mas o hipotálamo está resistente à leptina. O hipotálamo está resistente à leptina e a gente mostrou, o SOX3 está aumentado no hipotálamo do high fat, como descrito na literatura. E a gente introduziu na discussão uma possibilidade de resistência à leptina que seja neurônio específica. Então, os neurônios que secretam TRH não estão resistentes à leptina, senão não aumentaria o nível de TRH. Tá certo? E vejam que na hipófise e na tireoide, essa resistência não acontece, não aumenta a SOX3. Então, não só é neurônio específico no hipotálamo, como em tecidos periféricos, essa coisa de que a resistência à leptina ela é geral, não é. Fiquem com isso na cabeça quem trabalha com massa corporal e leptina. Também é tecido específico. Igual a questão da metabolização dos hormônios tireoidianos. E como fica o T4 nos animais? Normal, T3 normal, com TSH aumentado. Vários estudos mostram que a tireoide do obeso ela tem maior volume, maior prevalência de nódulos, maior TSH está alto, está estimulando a tireoide. Por que o T4 e o T3 não estão altos, então? Olha o metabólito que aparece de forma importante nesses animais. O T3 reverso, que é um metabólito inativo. Então, em algum lugar dos tecidos desses animais, há uma indução da desioidase do tipo 3. Isso foi o que eu falei para a Renata, e obviamente o fígado deles fica esteatótico. E eu falei, a D3 foi induzida no fígado, como foi induzida, está acontecendo na mesma época que a gente descobriu a D3 induzida no infarto do miocárdio, e depois o mundo todo mostrou a D3 induzida em diferentes doenças, em câncer, em pneumonia. Eu falei, na esteatose hepática, a indução da D3... E o T4 passa a ser transformado num metabólito inativo para evitar o aumento do consumo de oxigênio. E assim, não permitir não ganhar peso. Né? A gente foi setado para ganhar peso, se a gente ingere mais. Não sei por quê. Ela procurou e não achou, gente. Mas eu continuo... Assim, ela viu por RNA mensageiro. A gente não consegue dosar a enzima aqui no Rio de Janeiro. Mas eu continuo achando que se alguém quer fazer uma coisa show, é procurar onde essa D3, porque ela pode estar induzida também em musculatura esquelética. Eu vou mostrar dados de musculatura esquelética já para vocês. Então, a D3, não tenho dúvida que ela está induzida em algum lugar, porque quem faz T3 reverso é a desioidase do tipo 3. Tem uma outra hipótese que é a seguinte. Então, a desioidase do tipo 1, isso é uma célula que a D2 ela é uma enzima ativadora intracelular, então ela produz o T3 perto do núcleo onde ele age. A D1 ela está na membrana plasmática, assim como a D3. Eu achei que a D3 no hepatócito, com acúmulo de lipídio, aconteceria. Pode ser que aconteça, porque ela fez por RNA mensageiro. O que a gente viu que provavelmente é isso que está acontecendo. Tem uma outra hipótese que eu vou falar para vocês daqui a pouco.
Então, a D1 tiroidiana aumenta, isso pode ser porque eu tenho um aumento TSH, o TSH é um estimulante potente da D1 tiroidiana. Há um aumento no fígado, não há receptor para TSH no fígado que eu saiba, então pode ser a própria leptina. Lembra que a leptina estimulava a D1 no fígado na restrição, quando a gente injetava? Aqui a leptina alta pode estar aumentando a D1 e no rim também. Então, a desiodase tipo 1. E a desiodase tipo 1 ela está aumentada e ela pode, nesse caso especificamente, não estar gerando T3, porque ela é uma enzima que pode gerar tanto T3 quanto T3 reverso. Ela tem atividade tanto no anel interno quanto no anel externo. Em que situação? Ela pega e desioda o T4 no anel interno, gerando T3 reverso, ou no anel externo. Mas o principal substrato para que essa D1 gere T3 reverso é o T4 sulfatado no fígado. Então, o que a gente sugere nesse artigo é que possa haver uma diferença, né, no fígado esteatótico, na sulfotransferase, fazendo que o T4 sulfatado gere muito T3 reverso sulfatado. Mas isso a gente não conseguiu provar, porque a gente também não trabalha com essa enzima no laboratório. É só uma hipótese. Então, a gente pode ter ou a indução da D3 ou uma D1 que, por algum motivo, age no T4 de forma a tirar o iodo do anel interno e gerar T3 reverso. De qualquer maneira, o produto final é um metabólito que impede o aumento do gasto energético. Bom, aqui a D2 hipotalâmica não foi alterada. Na hipófise, sim, diminuiu. E no tecido adiposo marrom também diminuiu. E a D2 é aquela enzima que gera T3, que aumenta a termogênese, que é fundamental para o T3 aumentar a atividade do tecido adiposo marrom, porque ele aumenta a transcrição do gene da UCP1, aumenta gasto energético. Então, o que a gente acha é que essa diminuição está relacionada ao gasto energético não aumentar tanto quanto deveria. E há dados na literatura que sugerem que o próprio T3 reverso tem uma atividade inibitória sobre a desiodase do tipo 2. Então, o aumento do T3 reverso inibiria essa enzima. Mas pode, obviamente, estar relacionado aos mecanismos de estresse de retículo endoplasmático que esses animais têm e que o Wagner está perseguindo no momento lá no laboratório dele na bioquímica. Então, a gente está orientando teses em conjunto com estresse de retículo nesses modelos. Tá bom? Vocês vão ver cenas do próximo capítulo. Bom, então o que aconteceu com os animais em termos de consumo de oxigênio? O T3 está normal, a desiodase do tipo 2 está diminuída. Será que haveria, então, um efeito direto da leptina nesse aumento de consumo de oxigênio que a gente vê nos animais high fat? E esse aumento do consumo de oxigênio, muito provavelmente, é efeito direto da leptina. Mas será que esse consumo de oxigênio ele não está sendo freado pela maior produção de T3 reverso? Né? Então, o T3 reverso é o vilão e não tem muitos estudos sobre T3 reverso e obesidade em humanos. Eu não conheço, mas isso é uma boa pergunta. Então, e aquela atividade motora espontânea está também diminuída, principalmente na fase escura, nos animais high fat. Então, o animal realmente tende a gastar menos. Então, o que acontece? Quando a gente aumenta muito a ingestão, há um aumento do gasto energético, mas esse aumento do gasto energético é provavelmente devido ao aumento de leptina e aumento de termogênese pela ação da leptina, mas ela, ao mesmo tempo, freia ela ou a própria gordura. A gente sabe que ácidos graxos diferentes têm ação sobre diferentes receptores e seus diferentes mecanismos de ação, mas essa parte vai deixar para a Eliane no futuro falar, né, sobre os nossos trabalhos super interessantes, inclusive com relação a regulação da ingestão, né, Eliane? Muito, muito legais da Vanessa. Mas a questão do gasto energético, com certeza, ele não aumentou tanto quanto poderia ter aumentado para impedir o ganho de peso. E isso é ruim. A balança continua sendo de ganhar peso. Então, os mecanismos para manter o ganho de massa são mais efetivos do que os de perda de massa. E quando a gente introduz um mecanismo de perda de massa, tende-se a perder massa magra. Isso é um desafio da área de vocês. E a gente espera poder contribuir para desvendar os mecanismos. Então, essa parte eu já tinha mostrado, o TSH ele tem envolvimento nessa diminuição, nesse aumento da desiodase do tipo 1 na tireoide dos obesos, a leptina na desiodase do tipo 1 hepática e renal, e talvez no aumento do T3 reverso. Já que eu estou alta, você não fique tão alto, senão pode haver perda de massa magra.
E também na adesiodase do tipo 2 no tecido adiposo marrom, que tá, devia estar aumentada e está diminuída, provavelmente, pelo T3 reverso. Né? Então, isso a gente conclui do que acontece nessa, tanto no, na restrição quanto na high fat. É óbvio que aqui fica uma lacuna, qual o efeito da corticosterona sobre todos esses mecanismos. A gente tem alguns dados não conclusivos, muito interessantes. Né? A gente sabe que o paciente com Cushing, ele engorda, ganha peso, fica cushingoide, gordura visceral, então tem muita coisa para ser feita com corticosterona. Mas a gente abandonou essa linha no momento no laboratório. E o que a gente tem feito mais ultimamente, daí por conta da colaboração com o Leopoldo, é que a gente estava estudando os mecanismos de termogênese, que eu não mostrei para vocês hoje. Hoje eu falei muito mais de fisiologia e controle fisiológico, né? Das moléculas envolvidas com esse controle. Mas eu comecei a trabalhar com o Leopoldo por causa da questão do gasto energético. E a gente sabe que o T3 aumenta gasto energético, não sabia se regulava a cerca, e a gente mostrou de uma forma muito elegante que modula a cerca, que faz a cerca ficar mais termogênica, e talvez isso esteja envolvido com a perda de massa corporal, né, durante o hipertireoidismo. São dados que eu não vou mostrar para vocês. Mas eu ficava muito triste, porque no fundo o Leopoldo tinha interesse em estudar ganho de peso. E eu não tinha um modelo com a tireoide efetivo de ganho de peso. Então, a gente fazendo o hipotireoidismo no rato, ele até perde peso. No coelho, ele é como os seres humanos, ele fica com edema, mais lento, mas ele come menos, não ganha tanto peso. E aí eu comecei a me interessar pela questão de diferenças entre macho e fêmeas, e a Michele Marazzi, que foi aluna da Doris, estava trabalhando nessa época com dimorfismo sexual na tireoide. Né? O que acontecia de diferente entre machos e fêmeas, eu não vou falar da tese da Michele, mas a Michele, ela mostrou que a leptina é maior nos ratos machos do que nas fêmeas, ao contrário do que acontece em humanos. O TSH é maior dos machos. E ela castrou para tentar entender se era esteroide sexual. E quando ela castrou, vocês viram que aqueles artigos eram 2008, 2009 e esse dela 2007. Né? As coisas estão acontecendo no laboratório, alunos diferentes, projetos diferentes, e no seminário, aqui, ó, fêmea castrada ganha peso. E essa aqui é a controle. Quando dá estrogênio, dose baixa fisiológica ou dose farmacológica, perde peso. E castrou, simplesmente castrou com uma semana, ela já está acima do controle. E a gente começou a trabalhar, então, com o modelo de castração. Fêmeas, não em machos. Porque quando a gente castrava os machos, eles perdiam peso. Então, até hoje eu não sei por que o rato macho perde peso. Não, acho que é um projeto legal para iniciação científica, mas não é um projeto de tese, porque é arriscado, né? A gente tentar entender, eles estão em estágios de desenvolvimento diferentes, e a gente focou nas fêmeas porque elas ganham peso. E qual é o grande problema dos trabalhos relacionados a ganho de peso corporal? Que eles estudam o animal obeso, em seres humanos também. A gente já estuda o indivíduo obeso. Então, para tentar entender os mecanismos que levam ao ganho de massa e acúmulo de tecido adiposo, era muito interessante você ver ao longo do tempo. E aqui a gente tinha, no laboratório, um modelo super fácil. O que está acontecendo com esse animal na primeira semana que depois ele destaca assim? Né? A gente achou que a gente ia descobrir rapidamente o que estava acontecendo com esse animal. Vocês vão ver que a gente tem algumas dicas, mas não é trivial. Então, o que tinha na literatura nessa época? Já tinha o nocaute para o receptor, tanto alfa quanto beta de estrogênio. Já se sabia que o receptor alfa de estrogênio estava envolvido com o controle da massa corporal. O nocaute para o receptor alfa ganha peso. Então, a gente já sabia até qual era o receptor que levava ao ganho de peso. Tá certo? A gente sabe agora que o GPR30, que é um receptor de membrana para o estrogênio, também está relacionado ao controle do peso corporal. Já tem agonista, antagonista. Então, é bem interessante. O que a gente não sabia se havia, mais uma vez, por quê? Os autores todos mostraram que o estrogênio regula o hipotálamo e a ação da leptina no hipotálamo e esse mecanismo de controle de fome e saciedade. Mais uma vez, eles estudaram centralmente, mas na periferia ninguém tinha estudado. Então, a primeira tese que eu orientei nesse assunto foi vendo se havia, então,
controlando, primeiro controlando dia após dia o ganho de peso e vendo quando que elas se destacam. Isso acontece, essa aqui, nesse caso, foi em torno do 13º dia, a gente sabe hoje que isso pode variar. Se as fêmeas estão numa gaiola, são 6 na mesma gaiola, 5, ou em gaiola individual. Então, quando as gaiolas são individuais, esse ganho de massa ele acontece mais precocemente, em torno do 9º dia, tá certo? Mas é aí, entre a primeira e a segunda semana, que elas se destacam até o 9º dia, 10º dia, elas têm o mesmo peso, pós-castração. E a gente vai, eu vou mostrar alguns dados relacionados à musculatura esquelética, que não foram dessa tese, são mais recentes, que são fruto da minha colaboração com Leopoldo. E vejam que realmente elas se destacam e continuam ganhando peso. E acontece isso em várias mulheres na pós-menopausa, né? Na verdade, aqui está errado, aqui foi a Persegoni também que fez, não foi a Michele, foi a Natércia. Na castração, eu queria saber como é que ficava o perfil de citocinas. Naquela época, a gente não tinha o multiplex, não tinha como fazer 40 citocinas ao mesmo tempo. Mesmo que tivesse fêmeas nos nossos biotérios, eu tinha a Xan, que era o animal que só foi operado sem tirar o ovário, tirou o ovário e deu estrogênio. Então, vocês vejam que há, já no 3º dia, uma mudança importante de interleucina 1-beta, mas que não reverte com estradiol, e o estradiol reverte completamente o ganho de massa. Aí a gente abandonou um pouco isso nessa época e começou a ver, tentar ver mais de perto, se só o aumento de ingestão era o suficiente para aumentar o peso, né? E aí o Thiago Pantaleão, ele mostra que realmente você tem um aumento de peso, não tenha dúvida, ele fez 21 dias de castração, que há um aumento na ingestão diária, significativo, como a literatura mencionava. Mas quando a gente relaciona a quantidade de alimento ingerido sobre o peso corporal, você veja que ainda há uma diferença significativa. Então, há uma maior eficiência metabólica, ou eficiência energética, como vocês queiram chamar, nesses animais castrados. E aí ele foi olhar, bom, então vamos ver a desidratação do tipo 2 no tecido adiposo marrom, porque o rato tem tecido adiposo marrom, tecido metabolicamente ativo, ele não trabalhou com músculo esquelético ainda. Mas sugeriu uma disfunção metabólica periférica nesses animais, não era só a questão central. E aí o que ele vê é que a desidratação do tipo 2 no tecido adiposo marrom era normal. E é normal, vários alunos trabalham com esse modelo, ela está normal. Ele não tem alteração na metabolização de T3 periférico em termos desse tecido metabolicamente ativo. Vocês vão ver outros dados que mostram que isso é verdade. Apesar da gente ver na literatura vários papers mostrando diminuição da resposta metabólica em animais castrados. E aí, por que a gente vê isso? Porque eles estudam os animais já obesos, não nessa fase precoce. Então, depois que eles estão obesos, com uma sopa de citocinas na corrente sanguínea e de outras moléculas circulantes, aí é a obesidade instalada. É outra doença, não é a gênese. Aí, nessa época precoce, a gente não via nenhuma alteração da D2 e eu estava interessada nessa coisa da precocidade. E esse trabalho da Mariana Nigro, ela é um trabalho muito denso, depois vocês olham com calma, a gente publicou, foi o último trabalho com o professor Leopoldo Demes, ela foi a última aluna de doutorado dele, eu tenho a enorme honra de ter participado, né, desse trabalho com ele. E a gente achava que esse hormônio regulava a cerca. E foi frustrante, porque não regula a cerca, a atividade termogênica da cerca. A Mariana lutou muito durante o mestrado e o doutorado que ela fez com ele. O que a gente via... Então, a Mariana, ela reproduz os dados de ingestão. Com 12 dias, a gente diminuiu para 12 dias, aquela aí 21. A ingestão é maior. Conteúdo fecal não é maior com 12 dias, só com 21, isso é conteúdo de fezes. Fezes sobre fundo de intake não tem diferença. Agora tem um aluno meu começando a trabalhar com a microbiota nesse modelo, obviamente. Mas eu não tenho dado para mostrar porque está só começando, em colaboração com os professores da micro, né, com a Regina e com o Leandro. E aqui a eficiência alimentar, energética, metabólica. Aumenta, como o Thiago mostrou antes. Tá? Então isso se reproduz ao longo do tempo em diferentes laboratórios, mesmo aqui no CCS. E o que ela vê é que o BAT
o peso do BAT é normal e ela vê uma diminuição da expressão de PGC1-alfa, então, indicando que há uma sinalização de diminuição da mitocondriogênese nesse tecido. Mas quando ela vai ver o CP1 está normal, aí, ó, já com 21 dias, não é com 12, né? Elas já estão obesas. O CP1 normal, ela pegou e fez o consumo energético da mitocôndria de BAT. E aqui é castrado e reposto, está vendo? Controle castrado, desculpe, normal, com 12 e com 21. Isso aqui são os controles de bloqueio de UCP, que eu não vou falar. Tudo ela não viu. Então, Mariana, para concluir, não viu nenhuma diferença metabólica, nem mitocôndria isolada, no tecido adiposo marrom dessas animais. Eu não mostro hoje, mas ela, inclusive, expôs ao frio. A gente já colocou o animal em exercício físico. Então, não há, nessa fase precoce, alteração metabólica no tecido adiposo marrom que sustente o ganho de peso. Mas ela achou uma alteração no metabolismo hepático importante nesses animais. E a Tatiana viu um pouco desses dados na tese da Clarissa. Então, a castrada ela tem uma diminuição de fósforo MPK com 21 dias e de fósforo ACC, e a Clarissa reproduz esses dados. Isso fez com que a gente decidisse introduzir a metformina nesses animais para ver se ela controlava o ganho de peso. E essa foi a tese que a Tatiana analisou. Porque, na verdade, então, aqui é fósforo MPK quando dá estrogênio volta, fósforo ACC quando dá estrogênio volta. E, efetivamente, o que a Clarissa mostra é que a metformina impede o ganho de peso. Não completamente, fica no meio do caminho. Mas a metformina controla a ingestão nesses animais. Mais uma vez, corroborando que eles têm um componente que é pela ingestão e que a metformina, a gente não tem dúvida que foi capaz de reverter. Mas a questão metabólica, essa alteração em metabolismo hepático, muito provavelmente ela consegue aumentar a AMP quinase fosforilada, não consegue normalizar a CC fosforilada por mecanismos que a gente não sabe quais são, então ela vai continuar agora no doutorado, mas tem uma alteração hepática precoce, mas que não está necessariamente relacionada com ganho de peso corporal, com ganho de massa, tá certo? Porque ela não reverteu completamente. E ao mesmo tempo que a Mariana estava trabalhando com isso, ela viu que esses animais, eles não têm, com 21 dias, eles não têm resistência periférica à insulina, aqui a área sob a curva, mas eles têm um aumento importante da produção de piruvato. Então, a via gliconeogênica é aumentada. Eu costumo dizer que o fígado passa a produzir brigadeiro nessas condições. Então, com 12 dias, já tem uma tendência na castrada, mas com 21 dias é muito importante. O fígado do animal que não vê estradiol, ele passa a produzir muita glicose. E aí, por mecanismos centrais, periféricos, o que é interessante é que quando a gente dá estradiol, isso aumenta ainda mais. Então, não é isso que está levando ele a ganhar peso, pelo menos. Tá certo? Porque com estradiol, ele normaliza o peso. Então, de alguma forma, há algum hormônio ovariano que regula o controle. Talvez sejam aquelas citocinas que variam precocemente e que estão regulando isso. Então, a gente é um organismo complexo, gente? Não dá para olhar. Então, aqui há um aumento de gliconeogênese. É óbvio que isso, a longo prazo, vai levar à resistência insulínica, sem dúvida nenhuma. Então, mas nesse momento, 21 dias, elas não têm resistência insulínica e já têm aumento de peso. E aí, um outro aluno, que é o João Paulo, que agora está em Yale, num doutorado de sanduíche, ele resolveu, então, ver o músculo, que eu vou terminar agora com a musculatura esquelética. Ele fez castração por 21 dias e por 55 dias. Então, ele tem 3 semanas e 5 semanas. 8 semanas. 8 semanas. 5 semanas e 8 semanas. Por quê? Com 21, elas já estão obesas, mas ainda não tem resistência insulínica, ok? E aí, como é que está o músculo nessa situação? Porque se o músculo tivesse alterado com 21, a gente voltava para o 12º dia. Se não está alterado, como não estava o tecido adiposo marrom, e a gente queria que essa hipótese de que, uma vez estudando elas obesas, você tem outros mecanismos que acontecem, a gente queria provar se isso é verdade. Então, a gente fixou 21 e 55, ok? E aí, olha o que ele vê. Então, aqui é o ganho de massa, a mesma coisa. O castrado ganha peso, estradiol, naquela dose fisiológica, normaliza, tanto 21 dias quanto 8 semanas. Vejam que elas vão engordando.
O consumo de oxigênio, gente, do animal inteiro, na fase escura ou clara, nenhuma diferença. Com 3 semanas, nenhuma diferença com 8 semanas. Nem com 8 semanas ele consegue reproduzir algumas coisas que tem na literatura. Ah, ele fica mais gordo, então ele parece que as pessoas têm o resultado que elas querem ter, né? E a gente tem, dados de um equipamento muito bom, né, que mede atividade motora espontânea, tudo, nada altera nesses animais. Bom, aí a gente partiu para o oxígrafo para estudar a mitocôndria do músculo. Vejam que interessante. Isso aqui são 2 tipos de músculo. Ele usou o solear, que é uma fibra lenta, né? E o gastrocnêmio, fibra rápida. A gente não sabe muito bem qual é o papel desses diferentes músculos na termogênese, nem no rato, nem em seres humanos. É uma coisa que ficou em aberto, né? E o Leopoldo, sem dúvida, teria contribuído muito. Espero que a gente possa continuar contribuindo. Mas vocês vejam que o solear, quando vocês olham a mitocôndria do solear, aqui é consumo de oxigênio, com 3 semanas a gente não vê nada. Com 8 semanas, aí a gente vê aqui, com o uso do succinato, a castrada, indicando um menor conteúdo mitocondrial ou uma quantidade menor de complexo na mitocôndria, mas com 8 semanas. Então não é precoce, foi consequência da obesidade, não é causa. E aí o João Paulo, assim como a Mariana, batendo cabeça. Isso é batendo cabeça 2 anos, 3 anos, não é um dia, né? Não são 2 dias. Então, quando a gente vai olhar a citrato-sintase, que é um marcador mitocondrial, é diferente. O solear é um músculo oxidativo, então ele tem muito mais mitocôndria que o gastrocnêmio, é normal. Esse asterisco é simplesmente comparando esses 2 músculos, isso é sabido, ele reproduz a literatura. Mas na castração nada acontece com 3 semanas, estão vendo? A mitocôndria, não tem diminuição de mitocôndria, nem no animal castrado, nem o estradiol regula. No solear e nem no gastrocnêmio. Oh, desculpe, aqui é solear e gastrocnêmio. E aqui com castração. A castração de 8 semanas e 3 semanas. Com 8 semanas, a castrada, vocês vejam também, só vê a diferença entre os músculos, mas você não vê a diferença conteúdo de mitocôndria, que é o que a citrato-sintase diz. E ele analisou o fluxo de oxigênio nessas fibras permeabilizadas, solear e gastrocnêmio. Eles são diferentes entre si, mas não há diferença entre os grupos. Com 3 semanas, com 8 semanas, está lá, ó, o solear e o gastrocnêmio, ambos os tipos de musculatura, têm uma diminuição de consumo de oxigênio. Então, tem alguma alteração no funcionamento mitocondrial, mas depois da obesidade instalada. Qual foi a alteração precoce, se eu posso chamar de precoce, com 21 dias, que ele encontrou? E isso é muito interessante. Vocês lembram? Conteúdo mitocondrial mantido, consumo de oxigênio pela mitocôndria também, com diferentes substratos. Quando ele usa esses substratos, que é glicerol fosfato e palmitoilcarnitina, ele vê uma alteração importante no animal castrado. Então, a utilização de lipídio está muito ruim. Então, talvez esses músculos eles estejam mais lipogênicos e eles tenham dificuldade de utilização de ácidos graxos. Está aqui o gráfico. E isso acontece com 21 dias. Isso é precoce. Então, a mitocôndria está lá e ela tem dificuldade de utilização. Então, como está a MPK nesse modelo no músculo, como está, né, a produção de malonil, como está a CC, isso tudo está para ser feito. E óbvio que a Clarissa vai se debruçar sobre isso agora, porque o João Paulo está debruçado, a questão dele, isso foi a tese de mestrado dele, e obviamente ele se apaixonou pelo controle central, porque ele é educador físico, então ele está muito interessado no efeito do aumento de atividade física e o controle glicêmico, mecanismos centrais, porque pós-exercício a gente tem aumento de fome. E a gente não sabe muito bem quais são os sensores hipotalâmicos. Ele está em Yale com um grupo que trabalha com neuroendócrino, e a tese dele, então, ele parou de trabalhar com isso. Agora a Clarissa deve continuar, que é aluna de doutorado do Wagner Seixas. Então, tanto o músculo quanto o fígado estão sentindo a falta de estradiol. E aqui você vê, com 21 dias também, diminuição de PGC1-alfa, como a Mariana viu no tecido adiposo marrom, tanto no solear quanto no gastrocnêmio, na castração, né? Vamos focar. E o estrogênio modulando, mas eu queria focar mais na castração. Então, a mitocôndria desses animais está mais ou menos. Aqui, a Renata, que foi aluna de vocês,
A Michele foi aluna de vocês. A Michele fez mestrado no modelo de realimentação, que a gente deve retomar no laboratório agora, que ninguém entende muito bem quais são os mecanismos centrais que fazem com que o animal em restrição por 30 dias após ser realimentado, quando ele chega naquele peso, ele para de comer mais. É super interessante a tese dela, mas quais os mecanismos a gente não sabe. O Bruno, que é educador físico, mas hoje em dia é um especialista em AMPK e câncer de tireoide. Álvaro está nos Estados Unidos, trabalhou com metabólito T2. Então, eles começaram, na verdade, esses estudos no laboratório de fisiologia endócrina, e por isso eu trouxe a foto deles, mas o laboratório é maior até do que aí hoje, né? Mas eu queria mostrar aqui o Tiago Pantaleão, a Michele Marazzi não está aqui, né? Mas tá. A Juliana e o Fábio trabalharam um bocado com corticosterona, mas hoje também estão trabalhando, estão em Paris no momento, trabalhando com o modelo de carcinogênese tiroidiana. É isso, gente. Obrigada pela atenção. Então, desses últimos dados, ou seja, se a gente, deve ser isso que vocês estão investigando, conseguir aumentar a eficiência na oxidação de ácidos graxos no músculo, você minimiza o ganho de peso. Enfim, mas assim, se vocês estão, como uma droga, como é que fazer isso? Ou até através da alimentação, talvez, ácidos graxos específicos. Enfim, essa é a primeira questão. E a segunda, bom, na verdade eu lembrei de mais uma outra, com relação ao fígado. Você falou que ele produz brigadeiro, mas você não vê um aumento da glicemia. Mas não tem nenhum órgão que esteja usando mais glicose, e daí essa glicose sendo desviada para a lipogênese, enfim, né? Não sei. Mas a outra questão, que era mais geral, é que você, muitos dos efeitos que você mostra é no tecido adiposo marrom desses bichos. E na gente? Como é que a questão do tecido adiposo marrom no humano? Obrigada, Tatiana. Então, falando primeiro da questão da musculatura esquelética, a musculatura esquelética ela foi durante muitos anos vista assim, como um tecido que é importante para o exercício. Então, é a fibra rápida, a fibra lenta, gasto energético. A gente esquece que ele é um tecido metabolicamente ativo, né? 40% do nosso organismo é musculatura esquelética. Então, é importante para o consumo de oxigênio, sim, mas também usa substratos, e diferentes substratos. Então, o que nós achamos é que, isso está mostrado na literatura, que a fosfo-MPK, porque aí é uma área muito competitiva, né? Então, a fosfo-MPK nós não reproduzimos, mas ela está diminuída na musculatura esquelética do animal castrado. Isso com o ganho de peso já avançado. Como ela está precocemente, é um problema para a Mariana resolver. Eu acho que agora ela vai ter que pegar o Wagner, quer que ela trabalhe mais com o mecanismo central. Se ela não for fazer, um outro aluno precisa fazer. Porque é um modelo limpo, né? Porque você tem a castração e a administração de estradiol, é simples. Eu tenho um aluno que vai trabalhar com microbiota, então é só pegar outro, pegar no mesmo, né, o músculo. A gente vai tirar, agora a musculatura vai estar lá à disposição de quem quiser fazer. Quando a gente vê a metformina revertendo, em parte, será que ela... Pois é, a gente não sabe, porque ela viu reverter o ganho de peso, né? As fêmeas ficam no meio do caminho. Você tem a castrada, a controle, a castrada, a metformina fica no meio do caminho. Isso não se dá só pelos dados dela, pela regulação central. Porque quando ela faz a eficiência energética, continua alterada, você lembra disso? Então, também tem uma ação periférica da metformina, que eu não acredito que seja essa hepática que explique. Porque a gente viu que mesmo dando estradiol,
o aumento da produção hepática de glicose aumenta, né? É, ali, quando não regula a CC, parece que o fígado tem uma resistência parcial à ação da metformina, por mecanismos que a gente não sabe quais são ainda. A Mariana viu receptor para glucagon, tudo isso está no paper, tem figuras suplementares, é o paper denso esse do Endocrinology. Então a gente foi em cima de tudo que a gente achava que podia ser. Por que que elas não estão ainda resistentes à insulina? Porque o pâncreas dela ainda funciona e aumenta a secreção de insulina, até um dia que a célula beta vai entrar, né, em estresse e não vai mais conseguir responder, que é o que acontece lá com 8 semanas. Então, eu focaria, e é o que a gente vai fazer, na musculatura esquelética. E nessas duas, né, eu acho que a musculatura vermelha e a branca. A Mariana viu que não há alteração de cerca, mas hoje a gente já sabe, saiu um FASEB, acho que no ano passado, retrasado, já mostrando quem é o regulador da atividade que desacopla a cerca, que é a sarcolipina. Esse pode ser um alvo molecular fantástico. Você imagina que não transporta cálcio, só gasta energia. Então, ninguém fez nada com hormônio tireoidiano, muito menos com estrogênio. Então, tem muita coisa para ser feita nesse modelo e com essa questão do gasto energético. Então, que droga? Metformina já parece, pelo menos em rata, funcionar bem, né, para o controle de parte da massa. A gente consegue complementar com uma outra substância, ótimo, né? Bom, o estradiol reverte tudo, você viu. Então, como que centralmente também pode estar acontecendo o controle do metabolismo periférico, porque a produção hepática de glicose é regulada pelo vago, né? A gente sabe disso. Então pode ser uma ação central, a gente está chamando de periférica, mas pode ser uma ação central, pelo menos aquilo que está acontecendo no fígado. E eu te falei do fígado, né, da resistência insulínica, acho que é uma questão de tempo mesmo, e aí vai depender de cada indivíduo. Aquele indivíduo que tem reserva de célula beta não faz, pode ser obeso, e tem um monte de obeso que não é diabético do tipo 2, né? A gente vê cada vez mais por que eles não são. Eles têm um pâncreas que aguenta aquilo tudo que eles fazem. Bom, e a questão da esteatose hepática é apaixonante, porque a gente vê crescer assustadoramente a quantidade de pessoas, né? A esteatose está em 20% da população. Agora, está mais, gente, né? Até que ponto a metformina reverte a esteatose nessas? Então, eu continuaria com o fígado, tecido adiposo, acho que é legal, mas o Wagner quer passar para o hipotálamo é muito competitivo. Porque aí tem um grupo pesado de EIO, né? Tá bom, mas é legal, competitivo também é interessante. Ninguém mostrou a metformina nesse modelo ainda, assim, de forma... Então, foi bom a gente começar a metformina. Com relação ao tecido adiposo marrom, eu lembro, eu devia botar no Lattes, assim, que o Leopoldo uma vez me chamou de muito esperta, porque eu falei assim para ele, não, mas isso não vai funcionar no rato, porque o rato tem tecido adiposo marrom. Ele queria que eu desse um medicamento que bloqueia a atividade desacoplada da cerca no rato. Eu falei, não, Leopoldo, mas o rato tem tecido adiposo marrom, é o CP1, e foi assim que ele descobriu que a cerca que desacopla está no tecido adiposo marrom. Você vê o que é você falar com o gênio te chamar de esperto e ter um super insight e dizer assim, tola. Ele deve ter ido para casa pensando, será que não tem a cerca no tecido adiposo marrom? Aí ele falava assim, filhota. É isso, ele era assim, né? Então, ele mostrou a cerca 1, então o tecido adiposo marrom é importante, ele tem características, tem os trabalhos do Spigelman, fantástico, e está em seres humanos, né? Quem tem mais, quem tem menos, como ativá-lo, como... Então, uma coisa que assim, me assusta um pouco é, que ninguém está olhando, é o tecido adiposo marrom, ele pode, em seres humanos, estar entremeado com fibra muscular, né? E eu já coloquei o Rui para fazer o PCR da UCP1 em tempo real, em diferentes tipos de fibra, tirou músculo do rato de cabo, achando que tem o CP1 em algum canto por ali, mas ele nunca, ele faz 10 mil coisas, ele nunca me deu esses dados para olhar com calma. Você fez? Sabe aquele quando o aluno fala assim para você, fiz, mas não fez? Eu acho que foi. Então, o que a gente sabe hoje? É que a desidratase do tipo 2, foram dados que eu não pude mostrar para vocês, a desidratase do tipo 2 tem um papel fundamental na musculatura esquelética. Fundamental. Principalmente, o solear, de uma forma importante, mas no gastrocnêmio também. Quando a gente expõe animal ao frio, você tem indução tempo-dependente. Lá no gastrocnêmio, ela só aparece 10 dias depois do frio, quando o bate já não está mais recrutado. Tá certo? O bate recruta ali naquelas primeiras horas, mas ainda tem shivering no músculo. O músculo para, o animal com 10 dias, ele para de contrair musculatura, os mecanismos de termogênese são outros.
E a D2 está envolvida com a indução da cerca, a D2 está envolvida com a indução de PGC1-alfa, que é o T3 intracelular. Então, ninguém mais tem dúvida que a desiodase tipo 2 e o T3 dentro da fibra muscular é fundamental. Acabou de sair um trabalho do Antônio Bianco dizendo assim, a D2 não está na fibra muscular. Ela está em fibroblastos que entremeiam as fibras musculares. Será que são fibroblastos? Ou são adipócitos marrons? Tá certo? Mas isso a gente colabora muito com o Bianco, o João Pedro está lá com o Bianco, e eu falo, João Pedro, isso é um adipócito marrom. Aí ele, não é adipócito marrom, eu tentei o marcador, aí eu, ah, que tristeza. Então, mas a gente está procurando. Alguma coisa esses fibroblastos têm, diz que... Quem tem no a célula satélite, quem tem no tecido cerebral é a glia, o oligodendrócito que tem D2, não é o neurônio. O neurônio é nobre demais para ter uma desiodase do tipo 2. Ele só espera o T3 vir de outro lugar. Alguém regula para ele. Então, a fibra muscular talvez seja nobre demais e o fibroblasto, vou botar entre aspas, alguma célula satélite dessa está ali gerando T3 e ofertando para a fibra muscular. Tá? Então, tem muito, além de ser tecido específico, gente, isso é célula específica. Olha que lindo. Mas isso é o futuro, né? Está aí a microscopia associada. Você está conseguindo colocar a sonda dentro da célula e saber o que está acontecendo em termos de calorimetria, de consumo de oxigênio, de spikes de cálcio. A gente tem esses equipamentos por aqui, pelo CCS. Né? Só fala, tem que deixar a imaginação fluir. Respondi? Obrigada. Estamos à disposição. Tá bom? Obrigada a vocês.